Por aqui. Eu tô sangrando. Valeu. Não vou te deixar. Tenha cuidado, Budu. Estamos por aqui hoje. Membro da equipe derrubado. Sigam a missão. Droga, já era. Ah.
Muitas informações confidenciais. Rastreamos o agente até uma instalação do Stargazer, mas agora ele saiu do radar. As ordens são ir até o local e encontrar o traidor antes que ele seja interrogado. O uso de força letal foi autorizado. Até o acampamento do Stargazer e aguardem novas ordens.
Vocês se perderam? Voltem pra missão! Coloquem os explosivos e se preparem para estourar a porta. Liberem a área. Não vem foder com a gente!